E aí galera, olha só, eu tô aqui na limpeza. Resolvi abrir e desmontar todo o Philips FWC55. Desmontei ele todo. Tô fazendo a limpeza dele aqui geral. Olha aí. Cara, deu um trabalhão, hein? Pra desmontar esse coisa, porque essa chave não, esses parafusos que a Philips usa nesse mini system é terrível. Mas vale a pena. Vale a pena todo o esforço, todo quebrar a cabeça, mas vale a pena ver depois o resultado dele todo limpinho, zerado. E logo eu mostro pra vocês. Assim que eu finalizar tudo aqui ele, que eu como é que se diz? Fechar ele novamente,